O qual a Aliança cumprimenta todos os irmãos com a paz do Senhor. Nesta noite, Deus quer fazer algo em nossas vidas, em nossos corações. Muitas vezes dizemos, precisamos de Ti, Senhor. Mas não deixamos aquelas velhas coisas que atrapalham nossa vida espiritual de lado.
Que esta noite Deus possa tocar o nosso coração e a gente possa ser transformado em nome de Jesus. Aleluia.